Olá, está começando mais um Papo Reto, um programa de entrevistas com os candidatos a vereadores pela cidade de São Paulo. E hoje eu estou com o coletivo Mais Direito à Cidade. Sem delongas, eu já vou passar a bola para o coletivo, fazendo uma pergunta de interesse de todos, que é sobre a trajetória do coletivo. Valeu, Alice, obrigada aí pelo convite para o coletivo Mais Direito à Cidade estar aqui hoje no Papo Reto. É, o nosso coletivo a gente veio formando, né, desde o ano passado, em algumas conversas, olhando que as pessoas precisavam, né, enxergar mudanças nas formas de representação, mudanças nas formas de ação, e uma ação que interagisse com as várias discussões que a cidade trava, né? Então, não foi quando a gente foi constituindo, chamando, conversando com muita gente que é militante, que tem na luta da cidade o seu dia a dia, e percebemos que a nossa marca seria justamente essa diversidade. É um coletivo que junta pessoas com diferentes trajetórias, com áreas de atuação diferente, experiências diferentes, alguns mais no movimento popular, na vida acadêmica, nas lutas cotidianas. E a gente então foi construindo esse que a gente chamou de coletivo Mais Direito à Cidade, né? Aqui todos os meus companheiros aqui, olha, posso mostrar para vocês aqui, né? São os sete companheiros do coletivo. Vou apresentar rapidamente, né? Eu sou Ivaniza Rodrigues, sou militante do movimento de moradia há mais de 30 anos, né? E trago justamente essa experiência do movimento popular. O Gilmar Sal, que está aqui com a gente também, que atua na cultura, é lá da Zona Sul, da favela Monte Azul, e que traz também essa bagagem toda da cultura periférica, da luta pela cultura da cidade, né? A Ana Bela, também da Zona Sul, que trabalha uma pauta importantíssima de gênero, né? Da questão racial, questão de gênero e raça, e traz essa luta para o nosso movimento. A Iracema, militante da criança e adolescente, que trabalha com as questões relacionadas à implantação do ECA, à questão da químico-dependência, e também tem uma trajetória grande lá na Zona Leste, no extremo da Zona Leste, no Itaim Paulista. O Beto Custódio, que é da área da educação, já foi vereador por dois mandatos, atua lá em Guaianazes, tem uma trajetória interessante também de trabalhar com esses temas da educação. A Raíssa, a nossa caçulinha, né, que é a mais jovem do coletivo, que é uma arquiteta que atua na questão ambiental, especialmente, e traz essa discussão ambiental para o meio urbano, né? E o Nabil, que também tem uma experiência já foi vereador por dois mandatos, né, e que costura um pouco, transita em todas essas áreas e que acabou juntando todos nós para compor esse coletivo. Então, a ideia do nosso coletivo é que ele seja também uma forma nova de participação no legislativo, aonde os representantes sejam mais próximos das lutas cotidianas e levem para a Câmara essas vontades de mudança que todos nós carregamos conosco. Muito legal, Ivaniza. Muito interessante ver novas possibilidades de se fazer política, né? Integrando ou múltiplas ideias e pensamentos, né? Isso é muito muito importante. Agora, caminhando para um outro lado, mas não muito longe ainda, pensando referência, eu gostaria de saber de vocês. Dentro da construção do coletivo, né, quais pessoas que influenciaram positivamente, né, a trajetória de vocês? Olá, Wallace. Olá. Tem muita gente envolvida nesse coletivo, no dia a dia, no cotidiano, que estão influenciando essa trajetória e dando essa força, né? Muito importante, né? Posso citar que o Paulo Teixeira é uma dessas pessoas que tem contribuído muito, o Simão. Mas como a gente é um coletivo, eu vivo falando que na arte a gente sempre faz, trabalha de forma coletiva. Pensando numa referência artística, eu lembrei aqui dos Doces Bárbaros. Primeiro que o nome é ótimo, Doces Bárbaros, com Caetano Veloso, com a Gal, com a Bethânia, com Gilberto Gil. E eu acho que a gente está um pouco nessa sintonia, porque nós estamos buscando reencantamento para a cidade, para a política, para a arte,
mas de uma forma humana, né? Nesse momento tão difícil que a gente vive. Mas também nos inspira Maria Carolina de Jesus, né? Que faz toda essa conexão com a literatura e com a periferia, e com o samba, ela também gravou álbum, né? Ou mesmo Secos e Molhados, quando fala em venta contra a mola que resiste. Eu acho que, de alguma forma, esse coletivo vai misturando esses sabores, essa construção que a cultura, que a arte, né, nos possibilita, entendendo que é um tempo de luta, mas é um tempo que a gente também não pode perder nossa humanidade, nosso fazer cultural já é luta também. Com certeza, Gil. Muito interessante essa miscelânea de... pessoas que formam a referência do coletivo. E agora, fazendo uma pergunta mais direta e voltada para a campanha do coletivo, eu gostaria de saber quais são as propostas, né, algumas das propostas, eu sei que o tempo é um pouco curto, né? Então, algumas das propostas que o coletivo tem e pretende implantar caso seja eleito em 2020. Bom, eu começaria dizendo o seguinte: o próprio nome do coletivo já diz muito do que ele quer fazer, que é garantir mais direito à cidade, quer dizer, mais direito à cultura, mais direito à educação, mais direito à saúde, mais direito ao espaço público, mais direito à habitação. Em suma, nós queremos lutar por direitos, e aí, para isso, nós temos uma história. Né? Uma história, por exemplo, eu fui relator do Plano Diretor de São Paulo, né, e esperamos que o plano diretor, que vai ser revisado ano que vem, vai ser um aspecto importante do nosso mandato, porque vai ser um momento que nós vamos discutir muitas questões ligadas ao direito à cidade. Garantir o acesso à terra, garantir mais espaços culturais na cidade. Né, nós também temos aí toda uma pauta ligada à mobilidade, né, garantir mobilidade ativa, garantir melhoria do transporte coletivo, né, garantir que o espaço viário da cidade, ele possa ser usado pelas pessoas, né? O nosso coletivo está muito ligado a isso, a pensar uma cidade para as pessoas em todos os aspectos. É por isso que ele tem essa amplitude e nós já estamos lutando por isso, né? O Gil luta pela cultura na periferia, então mais espaço para cultura, mais recursos para a cultura periférica, que é fundamental. A Ivaniza luta pelo direito à moradia, moradia mais adequada. Então, nós temos que ter terra bem localizada para moradia, um ponto importante do nosso programa. Né? A Iracema luta pelos direitos da criança e do adolescente, que é fundamental pensar uma cidade para criança, né? A cidade para os jovens, mas também, por que não, a cidade para os idosos, né? Que é um tema importante, né? Garantir que a cidade seja mais acessível. A Raíssa, assim como eu também, como arquiteto urbanista, estão muito ligados à questão ambiental, então nós temos uma pauta para fazer a transição ecológica, sair de uma cidade insustentável, para a gente poder chegar numa cidade que pensa a questão do futuro. Né? Nós temos que pensar o futuro porque as emergências climáticas estão colocadas ali. O Beto, que trabalha com educação, sem educação nós não vamos sair do lugar que nós estamos, mas uma educação que seja relacionada com a cultura, relacionada com a cidade, relacionada com um novo modo de olhar e de uma nova cultura, né, que precisa ser implementada no país. E nós temos ainda a Anabela, que discute a questão de gênero, a questão de raça. Nós precisamos combater o genocídio da população negra, precisamos garantir direitos iguais para as mulheres, vamos pensar também uma cidade para as mulheres, né, porque é uma cidade bem iluminada, uma cidade que seja contra o assédio. Em suma, são as questões gerais que estão desdobradas em vários e vários e vários aspectos específicos que vão estar no nosso programa, que vocês podem olhar na nossa página, Mais Direito à Cidade, estamos no Facebook, estamos no Instagram, estamos no YouTube, também podem procurar na minha página, na Bill Bonduque, que também tem muitas coisas que nós fizemos, né? Nós temos propostas, mas nós temos também realizações já feitas por todas as pessoas do grupo. E essas realizações indicam que caminho nós vamos seguir daqui para frente e indica também que nós temos experiência para colocar em prática aquilo que a gente pretende defender. É isso aí. Agora, para finalizar, eu vou pedir para vocês mandar um salve geral, convocando todo mundo para votar no coletivo no dia 15 de novembro.
Vamos lá, Gil. Salve. Salve, galera. Tudo bem? Deixa eu falar, a gente vive um momento muito difícil no dia a dia, na vida, no cotidiano. Falam que a política é ruim, tem coisas ruins sim, mas se a gente não colocar gente interessante lá, disposta a fazer essa luta, a política não vai mudar, isso tem relação direta com o nosso dia a dia. Então vem com a gente, com o coletivo Mais Direito à Cidade, 13777. Espalhe essa notícia para os amigos, para as amigas, para a família, para todo mundo que você puder contagiar. Então, um abraço do coletivo Mais Direito à Cidade. E quem quiser conhecer um pouco mais as nossas propostas, e quem quiser contribuir com proposta, com ideia nova, com sugestão, né? A gente tem participação nas redes sociais, é o Mais Direito à Cidade, no Facebook, no Twitter, no Instagram, e também um site, né, que é maisdireitoacidade.com.br, que a ideia é que também seja um mandato construído em mutirão, a muitas mãos. E é isso, 13777, somos sete, num único mandato, e queremos olhar, e temos um coletivo que é a cara de São Paulo. Muitas vozes, São Paulo precisa ter muitas vozes na Câmara de Vereadores, e nós vamos levar essas vozes para lá. É isso aí, esse foi o coletivo Mais Direito à Cidade, falando no Papo Reto, um pouco das suas propostas de campanha, e para quem não sabe, o Papo Reto é um programa idealizado pela Tapera Taperá, um espaço cultural, onde existe uma diversidade de pensamento, discursos, cursos também, e muita coisa boa. Acompanhem a gente nas nossas redes sociais. Até o próximo Papo Reto. Muito obrigado. E viva o Tapera Taperá, que eu vi nascer e é um lugar maravilhoso.